Bueno, he tenido una experiencia muy dulce y full noble, pues eso es mi primer año que me decidí de competir. Me competí en julio en la Mister Aruba, que es una casa de cultura, y después de un año ya mi coach vino con la idea para nosotros, para la Olimpia Amateur. Entonces, estaba full otro ballgame, hoy más gente, de full gran mundo. Entonces, experiencia en la Tata Opidushi y Tata Opiduro, competencia Tata Opiduro en la. Mirando de competência, como vai com o treinamento, como será preparado o mês, training, tem coisas especiais, como será rápidas, treino, pouso, com ele? Correcto, sí. Ahora nos acaba aquí en la Mister Aruba. Mi coach avisó que nos tiene que step up the game. So, que no vamos a ver todo para toda la gente around the mundo. Está open, entonces toda la gente puede ir. Y vamos a ver ahí, hope más gente de manera amigo que viera pro. Entonces, top 3 en mi categoría que también es physique. Cada categoría, el top 3 está ahí pro card. Dus hoop je hen de lobby pa purba nan chance pa nan bira pro i training pa essay basicamente ta tam mesun kos ku pa mesar ruba pro un tiki mas intense pa so no so sia of no so waki ko a ko a baina mesar ruba i nos mesar mejora di essay mesar se kun tiki mas size bono pa e puta mucho mas size desde mesar ruba pero no sto purba i pro mas tanto purba se kun tiki mas i no so logre se pro no se puede bailar un tiki más, pero esta training talk está duro. Para mí personalmente, está más mental que físicamente, el training. Quando dia assim na combo treina, tá? Pode treinar manhã, pode treinar à noite, com isso assim em cada outro. Normalmente, me treino 6 días por semana. Então, 1 hora, depende de que hora me trabalha. Se me trabalha. Si mi tra noche mi tra mainta, si mi tra mainta mi tra bai ora mi capitra tardi. Anto eta un'ora a mi potrei di un'ora o chi un'ora di 5, forte a me dipende meno, dipende se tu un po' di parcichito, mi tra di 45 minuti. Anto 6 bia per settimana, però bambisa ora non sta 2 settimane per me con competenza e te bevi la turdia. Turdia te bevi e treni te bevi la turdia, non te skip. Anto ya yeah, tempo e ahorita más tanto para purba flush out tour purba seca más rápido posible saca tu agua para porta más seco posible riba stage. Que é isso aí que vem para uma pessoa que chega ao Aruba com um placado, mano? Em quanto lugar você sai? A minha pisa 5-5-8, dos Seita caíram de 73 em meio, então eu caí em classe B. Então eu tinha sete classes: A, B, C, D, E, F. Seis classes. Então eu tinha seis classes, eu caí em classe B. E em classe B, então eu tinha a maioria de gente, com 27 competidores, e eu logro sair de três. E personalmente, para mim, para minha beata, para mim via e para mim ainda te competi, des me di duas competências ever e de mesmo ainda como logra de classe B 3 lugar, a mim tá contento, só não está hambra para mais, só me quer sair para mim, pero é certa parte de esporte, só botico batalha para mim vou chegar, uma vez que chega, pero ganha-te e é o que next up. E next up personal para mim, mitad de que era a walkie e botico tomo off season para poder by improve lo que vamos a improve e depois botar bounce back para preparar para uma competência outro ano. Pero mi coach acaba tá purbando me tiro uma competência mais esse ano aqui. Pero não estava igual, não estava com tudo com esta cinta e se tem tempo e se por não se pode tirar e se não não está bem mania planta não está treinta é off season off não o PNT é meu walkie improvement season para direita o que me está direita e preparar bom para outro ano.